Começa agora mais uma sessão da Câmara Municipal de Araçatuba. Sessão solene. Senhoras e senhores, muito boa noite. É através de pessoas que dedicam parte do seu tempo, de seus talentos e de sua boa vontade para ajudar quem precisa, que o Legislativo de Araçatuba marca o Dia do Voluntariado no município, que é comemorado anualmente todo dia 28 de agosto. Entidades de caráter assistencial legalmente registradas foram convidadas a indicar nomes de pessoas que atuam em seus espaços como voluntários para serem homenageados pela Câmara com o diploma Voluntário de Destaque. Há também, entre os homenageados, os que participam de clubes de serviços, outros que desenvolvem projetos sociais e aqueles que atuam por conta própria. Todos eles, no entanto, partilham de um só ideal, o de servir com amor o seu semelhante. Bom, para darmos início a esta sessão solene, convidamos para tomar assento na mesa de honra a excelentíssima senhora Tiesa Lemos Marques, vereadora e presidente da Câmara Municipal de Araçatuba. A doutora Edna Flor, que é vice-prefeita e neste ato representa o excelentíssimo senhor prefeito municipal, doutor Dilador Borges. O vereador doutor Jaime José da Silva, que é vereador e autor do projeto que instituiu esta homenagem. O professor Márcio Saito, que é assistente de direção da Unip Campus de Araçatuba e foi vereador na Câmara Municipal de Araçatuba. O reverendo padre Fernando Stanicheski, que é pároco da Igreja Santana e neste ato representa o bispo diocesano Dom Sérgio Kishev. E o pastor Silvio César Santos, que é pastor da Terceira Igreja do Evangelho Quadrangular de Araçatuba. Agora, com a mesa de honra desta solenidade completa, convidamos todos para que, em posição de respeito, acompanhemos o hino nacional. Liberdade, raios fugidos.
unidade, conseguimos conquistar com braço forte. Em teu seio, ó liberdade, desafio nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, canta, salve e salve. Brasil, um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Sem teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és bela, és forte, pávido, colosso. E o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Entre outras mil, és do Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Câmara Municipal de Araçatuba se sente honrada e agradece a presença de todos que vieram prestigiar esta cerimônia em nome das entidades que muito colaboraram com a realização deste evento. São elas a ADEFA, Associação de Atendimento aos Deficientes Físicos de Araçatuba e Região, a APAI Araçatuba, Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais de Araçatuba, a ARCA, Associação de Reinserção Social de Crianças e Adolescentes, o Asilo São Vicente de Paulo, Associação Amor Exigente de Araçatuba, Associação Beneficente Batista João Arlindo, Associação das Senhoras Cristãs Benedita Fernandes, Associação de Amparo ao Excepcional Ritinha Prates, Associação Gessé de Araçatuba, Brota Vida, Casa de Apoio à Pessoa com Câncer de Araçatuba e Região, Casa Bom Samaritano Manolo Garcia, Sejusque, Centro Judiciário de Solução de Conflitos e Cidadania, CPP, Centro do Professorado Paulista, Creche Santa Clara de Assis, Fundação Mirim, Grêmio Esportivo Recreativo e Social Araçá, Instituição Nosso Lar, Instituto para Cegos Santa Luzia, Lar Caminho de Nazaré, Lar da Velhice e Assistência Social, LBV, Legião da Boa Vontade, Lojas Avan, Projeto Esporte Vida com Atletas com Deficiência, Projeto Professoras da Jacutinga, União Espírita Paz e Caridade, Abrigo Ismael, UNIP, Universidade Paulista, Campus de Araçatuba, e também da esposa do nosso vereador Dr. Jaime, Sandra Terezinha Rodrigues, e da senhora Assunta Curti, que é uma pessoa que simboliza o trabalho voluntário em nossa cidade. Gostaria de pedir uma salva de palmas para essas entidades, por gentileza.
Nessa oportunidade, gostaríamos também de agradecer a parceria com a Unip, aqui representada pelo professor e sempre vereador Márcio Saito, que muito gentilmente cedeu esse espaço para que nós pudéssemos recebê-los com todo o conforto e carinho necessários. Bom, neste momento, a presidente da Câmara Municipal de Araçatuba, a vereadora Tiesa Lemos Marques, fará a abertura oficial desta sessão solene. Boa noite para todo mundo. É uma honra e uma alegria imensa estar aqui com vocês nesta noite. Sintam-se todos muito acolhidos e bem-vindos a esta sessão solene de entrega do Diploma de Voluntário em Destaque 2019. É muito bom estar aqui, porque é um evento diferente. É uma solenidade diferente e que a gente pode sentir a vibração do coração de cada uma dessas pessoas logo que a gente entra nessa universidade, que a gente já agradece a sessão gentil deste espaço espetacular que nós temos em nossa cidade. A gente não deve esquecer que os voluntários são pessoas como todos nós, como todas as outras, com dias difíceis, compromissos de trabalho, na família, dificuldades financeiras, problemas de saúde, enfim, eles têm vida normal, como todas as pessoas. Mas, apesar de tudo, eles possuem um diferencial que faz tudo mudar e que os tornam pessoas tão especiais. Essa capacidade de serem sensíveis à dor do outro, de se colocarem no lugar do outro e, mais do que isso, levantar as mangas e botar as mãos na vida dos menos favorecidos, com muita boa vontade, sem esperar qualquer retribuição por isso. É assim, com pequenos gestos ou grandes ações, eles vão deixando um rastro de fé e de esperança por onde passam, não apenas na vida das pessoas que eles atendem, mas na vida de todos nós da comunidade. Diante disso, só nos resta aqui, agora, agradecer aos amigos voluntários pelo trabalho maravilhoso que vocês realizam com tanto amor e cuidado. Agradecer e cumprimentar o vereador Jaime pela sensibilidade e pela feliz ideia de possibilitar ao Poder Legislativo, em nome da população de Araçatuba que representamos, expressar a gratidão e o apreço pelo trabalho que vocês realizam. Dando início a esta sessão de forma solene, nós convidamos os líderes religiosos do nosso município para ministrar a palavra de Deus e abençoar todos os presentes. Primeiro, ouviremos o padre Francisco Fernando, da paróquia São Francisco de Assis. Aqui está escrito São Francisco. É paróquia Santana. A gente vai lendo. Desculpe, a paróquia Santana. Muito boa noite a todos. Primeiramente, agradeço o convite para estar participando com vocês nesta noite especial, nesta sessão solene. Saudar a mesa de autoridades e trazer um pensamento, aliás, dois pensamentos para iluminar a nossa noite de hoje, vindo do Papa Francisco, a respeito do trabalho voluntário. E o Papa Francisco, ele diz: a cultura da solidariedade e gratuidade qualifica o voluntariado e contribui concretamente para a construção de uma sociedade fraterna, em cujo centro está a pessoa humana. E segue dizendo o Santo Padre: hoje há muita necessidade de testemunhas de bondade, de ternura e de amor gratuito.
a necessidade de pessoas perseverantes, que enfrentam as dificuldades com espírito de unidade e colocando sempre na base de tudo a finalidade última, ou seja, o serviço ao próximo. É uma honra estar representando nesta noite uma das instituições, ou uma das maiores instituições de caridade do mundo. E isso graças ao trabalho de muitos voluntários, por meio da ação das pastorais, dos movimentos, dos ministérios, dos serviços, leigos e leigos, organismos religiosos engajados nos trabalhos em escolas, hospitais, leprosários, asilos, lugares de amparo às pessoas aidéticas, casas de recuperação, enfim, tantas outras entidades espalhadas no mundo afora. O Salmo 111, no versículo 9, diz: permanece para sempre o bem que fez. Por meio desse Salmo, nós parabenizamos a todos os voluntários, a todos aqueles que exercem trabalhos voluntários nas suas entidades, grupos e organismos. Que Deus possa abençoar a vida de cada um. Nós só temos a agradecer a vida de cada um de vocês, que é um grande presente de Deus para muitas pessoas a quem chegam a sua ação voluntária e caritativa. E agradecendo todos os voluntários, invocamos as bênçãos do Senhor sobre a vida de cada um de nós, para que Ele continue nos dando ânimo, coragem, perseverança, a fim de que possamos continuar construindo essa sociedade justa, fraterna, que todos nós sonhamos. Que Deus nos abençoe imensamente nesta noite de hoje. Assim seja. Amém. Quando lutas vierem me derrubar, firmado em ti. Agora convidamos o pastor Silvio César Santos, da Terceira Igreja do Evangelho Quadrangular de Araçatuba, para a sua bênção. Amém. Boa noite a todos. Que a paz possa reinar no coração de cada pessoa aqui presente. É uma honra para mim poder estar participando dessa sessão solene acerca do voluntariado, né? A Bíblia diz assim que dai honra a quem tem honra, né? Nós precisamos sempre honrar as pessoas que se disponibilizam para poder fazer esse trabalho tão bonito, né, de ajudar as pessoas, entidades abençoadas nesta cidade que têm se disponibilizado para poder estar ajudando famílias, né, não somente com o mantimento, né, mas principalmente com o mantimento espiritual, que é o mais importante. E eu quero fazer uma comparação aqui daquilo que Jesus, uma certa feita, ele se encontrava em um campo e que tinha cerca de 20 mil pessoas ali, e ele, percebendo que as pessoas iriam passar fome, necessidade, ele pediu para que os discípulos, né, fossem comprar comida. Só que os discípulos falaram assim: Senhor, nós não temos dinheiro. Aí Jesus olha para eles e fala: procure entre vós o que vocês têm. E eles procuraram e acharam um menininho que tinha simplesmente 5 pães e 2 peixinhos. Era o lanche dele. Era a comida que ia saciar a vida dele. Só que aquele menino teve uma atitude tremenda. Ele olhou para Jesus e viu que Jesus tinha um potencial tremendo de abençoar aquela multidão. Ele sozinho não poderia fazer isso. E ele pegou e deu seus 5 pães e 2 peixes nas mãos de Jesus. A Bíblia diz que Jesus elevou aos céus, deu graças, e quando ele desceu com aquele cesto,
já não era mais os 5 pães e 2 peixes. Eram vários pães e muitos peixes. A Bíblia diz que Jesus, ele entregou para os seus discípulos, e eles, e a multidão toda comeu, se fartaram, e ainda sobrou 12 cestos cheios de pães. Então, eu deixo essa palavra no seu coração. Talvez você não pode ter uma atitude com que essas pessoas que são homenageadas aqui nessa noite têm, mas você pode contribuir para que essas pessoas possam ir além, possam ir mais longe, através da sua ajuda, como aquele menininho ajudou a Jesus a alimentar aquela multidão. O mais importante, a Bíblia diz, é melhor dar do que receber. Deus abençoe a todos vocês. Agora sim, abençoados pelas palavras do padre Fernando e do pastor Silvio César, queremos acolher com muito carinho e agradecimento a presença da vice-prefeita Edna Flor, aqui representando o prefeito de Lador Borges. Dizer para você, Edna, que a gente sente-se muito honrada e orgulhosa de tantas vezes ficar a seu lado. Porque, como todos aqui praticamente, você também é uma grande voluntária. E a gente sabe do trabalho que você realiza em todos os cantos, né? Por todos os cantos por onde você caminha. Queremos agradecer mais uma vez e saudar aqui a Sandra, esposa do Dr. Jaime, que eu, como meu marido também, a gente vem junto para a política, querendo ou não querendo, eles querendo ou não querendo, né? A gente está junto, vibrando com todo esse trabalho. Parabéns, Dr. Jaime. É uma homenagem justíssima, é uma boa ideia, como a gente já comentou aqui, dar a oportunidade da Câmara agradecer a todos vocês. Agradecer também o professor Márcio Saito, ex-colega vereador, né? Teve lá ocupando o meu lugar. Ele estava fazendo tão bem o trabalho de vereador, que eu falei, ixi, deixa eu voltar logo, senão... Obrigada, Márcio, mas aqui a gente faz uma saudação e um agradecimento a você, a essa instituição, ao Hélio Negre, pela parceria que vocês têm com todas as grandes ações desta cidade. Padre Fernando e pastor Silvio, o nosso coração fica mais leve e a nossa alma mais cheia depois de ouvir a bênção de vocês. A bênção de vocês para essa solenidade, a bênção de vocês para essas pessoas. Eu fico pensando, tudo que se diz a respeito do voluntário, todo mundo fala, né, do talento, de emprestar tempo, mas eu fico pensando, como assistente social que sou, como é que ficaria esse país, o nosso estado, o Nordeste, a nossa cidade, sem o trabalho de vocês e das entidades sociais. Então, isso não tem preço, não tem medida. Então, eu agradeço aqui, cumprimento e acolho vocês, em nome dessas crianças que desde pequena já assistem bons exemplos, e da Noi, que trabalhou comigo no Sítio Escola e hoje aposentada, também se dedica a esse trabalho voluntário. Nós gostaríamos agora, ainda com a emoção no coração, acompanhar o canto acompanhar mais um canto, porque o Vavá já nos encantou aqui, do coral Cantata, agora com a música Aleluia. O coral vai se dirigir aqui à posição dele, para que ele possa executar esta música. Eu gostaria de pedir a saudação do público ao nosso coral Cantata. Esta sessão está sendo gravada e poderá ser revista através do canal da Câmara no YouTube,
www.youtube.com/CâmaraAracatuba. E também ficará à disposição na nossa página do Facebook. Então, logo a gente termine o evento, acredito que amanhã já estará disponível. Alô, enquanto o coral se organiza, eu também quero fazer mais um agradecimento à equipe de servidores da Câmara. Estão praticamente todos aqui e, como sempre, realizam um trabalho de primeira linha. A TV Globo, com as suas dificuldades, que se curve, porque vem gente aí com talento e de peso. É a nossa TV Câmara. Obrigado, pessoal, dos servidores da Câmara. Agradecemos a participação do coral Cantata, regido pela Neila Fontão, que também é uma grande voluntária na área da cultura, está sempre atendendo aí as solicitações. Nós gostaríamos, neste momento, de passar a palavra para o professor Márcio Saito, para o seu pronunciamento.
Boa noite a cada um dos presentes aqui no Teatro da Unip. Em nome do diretor, professor Hélio Negri, diretor regional desta unidade universitária, nós queremos que vocês se sintam em casa, né? É um prazer poder recebê-los, principalmente um grupo tão especial, que são os voluntários que se prestam a doar seu tempo, seu talento, sua energia para ajudar o seu próximo. Uma ocasião, quiseram, né, fazer com que Jesus se contradissesse e perguntaram para ele: mestre, qual é o grande mandamento na lei? E Jesus Cristo foi muito sábio na sua resposta. Ele falou: o primeiro grande mandamento é: amarás a Deus sobre todas as coisas. E o segundo, semelhante a este, amarás o teu próximo como a ti mesmo. E ele não entrou em contradição. Ele primeiro exaltou a importância do Pai e depois o da criação, os filhos de Deus. Então, lembrar que quando nós estamos a serviço do nosso próximo, nós estamos simplesmente a serviço de nosso Deus. Então, que continuem com esse espírito de solidariedade, de amor ao próximo, de carinho, atenção para aqueles que realmente precisam e necessitam. Porque o poder público, ele não tem essa capacidade, nunca terá, de suprir a necessidade de todas as pessoas. A sociedade civil organizada é suficiente e até dispensaria o poder público. Basta só nos organizarmos um pouquinho melhor, que talvez nós extingamos a assistência social. Então, muito obrigado por tudo que vocês fazem pela nossa comunidade. E como ex-vereador, né, da casa, substituindo a Tiesa, até agradecendo a Tiesa, porque se ela não cedesse o lugar, indo para a secretaria, eu não teria esse privilégio de poder ter essa experiência, que para mim foi muito enriquecedora. E, novamente, agradecer a sua presença, e também a Unip se coloca sempre, né, à disposição para poder ceder as nossas instalações para eventos como esse, e que vocês possam se sentir em casa e já desejando um bom retorno ao final dele. Boa noite, muito obrigado. Convidamos agora o vereador Dr. Jaime, autor do projeto que criou o Dia do Voluntariado em Araçatuba, para fazer uso da palavra em nome do Legislativo Araçatubense. Uma boa noite a todos que se encontram aqui. Gratos pela confiança, grato por terem atendido o convite de aqui comparecer, para que possamos celebrar esta data, para nós, de suma importância. Cumprimentar a mesa, a vereadora, sempre vereadora Edna Flor, representando o prefeito de Lador Borges, presidente da casa, Tiesa, que fez todos os esforços para que isso também, para que esse evento se realizasse, professor Márcio Saito, que eu peço encarecidamente, leve ao doutor Hélio Negri nosso abraço, nosso agradecimento, que prontamente atendeu nosso pedido de cessão do espaço. Ao padre Fernando, que aceitou o convite, e uma honra tê-lo aqui conosco. O pastor Silvio, também representando os evangélicos aqui conosco. E o outro, não vou dizer, porque o outro que está aqui no papel sou eu. Pessoal, é para descontrair um pouco. Esse dia é tão importante para mim
que eu considero um dos mais significativos do ano. Todos os anos me sinto feliz em estar com os voluntários, com as instituições. E confesso que tenho o sonho de um dia ver todas as instituições religiosas, instituições de caridade unidas num projeto único. Contei assim aleatoriamente, a gente deve ter em torno já de umas 20 ou 30, talvez chegue a 40, que concordem em fazer um evento comum. Para nós comemorarmos o dia do voluntário, não dia, mas uma semana, todos trabalhando juntos, por exemplo, lá no espaço da ABQM, no recinto da exposição, uma semana arrecadando recursos, fazendo eventos, para a gente depois partilhar tudo isso com as instituições parceiras. O voluntariado é algo significativo e importante para todos nós. E quero cumprimentar, se me permite, quero agradecer a minha esposa que foi, Sandra, que foi quem pela primeira vez me fez enxergar o próximo mais de perto. Então eu escrevi porque todos os eventos, em todos os anos, eu fico de veras emocionado. Então escrevi um texto que me permito ler. Esta é uma sessão da Câmara Municipal de Araçatuba, que por força da resolução número 1623, de 20 de agosto de 2007, e da lei número 6.669, de 7 de novembro de 2005, de nossa autoria, tem a finalidade específica de prestar homenagem àqueles que de alguma forma, de alguma maneira, agiu com amor ao próximo. Todos os homenageados nesta noite, bem como todos aqueles por eles representados, fazem jus a esta singela homenagem. Aprendamos com eles a valorizar o próximo, não importando quem seja. Afinal, Jesus não classificou o samaritano da parábola, elegeu-o como exemplo para nós, porque agiu com compaixão, auxiliou e serviu o estranho como seu próximo. A expressão da caridade requer o combustível do amor, o alimento da alma, assim como o corpo precisa da comida para se manter vivo. A alma precisa exercitar-se no amor para se manter ativa na busca da realização do propósito de Deus, nosso Pai Criador. De amor e bondade. Os exemplos oferecidos por vocês nos mostram o rumo, o caminho a seguir para a construção de uma sociedade mais justa e mais feliz. Por fim, ao homenageá-los, não buscamos envaidecê-los, mas colocá-los sobre o alqueire, no alto, para que outros tenham a luz do amor, da caridade, que nos aproxima do Cristo. Muito obrigado pela presença de todos vocês e por nos proporcionar esse dia, essa noite tão feliz. Estendo os agradecimentos a todos aqueles envolvidos, o pessoal do nosso gabinete, o pessoal da Câmara, todos comprometidos, felizes, a gente percebe pela expressão, em participar mais uma vez desse evento. Deus nos abençoe a todos, um beijo carinhoso no coração. Música.
Convidamos neste momento para fazer uso da palavra a vice-prefeita Edna Flor. Boa noite a todas as pessoas presentes aqui. Boa noite, muito fraterno, muito carinhoso. Uma reverência a todas as pessoas homenageadas que se fazem presentes nessa sessão solene. Peço licença, então, para iniciar os cumprimentos em nome da presidente da nossa Câmara Municipal, a vereadora Tiesa, que dá tanto valor a iniciativas como esta do nosso Legislativo. Meus cumprimentos, Tiesa. Estendo agora também os cumprimentos ao doutor Jaime. Ele sabe o quanto a gente valoriza esse trabalho dele. Desde que nós soubemos da existência desse projeto, doutor Jaime, nós sempre valorizamos também. O senhor sabe que quando estivemos na Câmara, por um período em que o senhor não esteve, nós fizemos questão de manter, né, este evento, inclusive com a presença do senhor. Ele, vereador ou não, sempre presente, valorizando as atividades do nosso voluntariado. E sempre desse jeito, Sandra, com lágrima nos olhos, todos os anos, né? Então, nossos cumprimentos, doutor Jaime, né? E ao cumprimentá-lo também, pedir licença para estender os cumprimentos à sua esposa Sandra, né? Por tudo e pelas razões que ele assinalou aqui. Quero cumprimentar o padre Fernando, né? Dizer para ele do quanto é importante a presença da igreja, das igrejas que valorizam tanto o trabalho voluntário nas pastorais, nos movimentos, nas células, nas várias maneiras das várias igrejas, inclusive das outras denominações religiosas aqui presentes, inclusive a que o doutor Jaime participa, da religião espírita, né? Nós sabemos do quanto é importante e do quanto o voluntariado rompe qualquer barreira, seja ela ideológica, religiosa ou filosófica. Meus cumprimentos, viu, padre Fernando? Que bom que o senhor está aqui conosco. Cumprimentar da mesma maneira, com a mesma reverência, o pastor Silvio César, né? Que bom que o senhor nos trouxe aqui a lição de Jesus, multiplicando, né, as possibilidades de amor ao próximo. Muito obrigada por sua presença também. Também cumprimentar o nosso amigo, hoje aqui como professor, né? Mas o Márcio Saito, que está na agência reguladora aqui do município, ex-vereador, e a gente sabe também do trabalho voluntário que ele faz, gente, né? O trabalho lá na Igreja Mórmon, sobretudo com aquela questão de cadeiras de rodas personalizadas, né? Do tamanho que a pessoa precisa. Então, isso, para mim, traduz dignidade nesse ato que vocês fazem lá, e além dos mãos que ajudam e todo o trabalho que vocês fazem também. Gente, depois de cumprimentar a mesa, né, e o público que já fizemos no início, eu peço licença ainda para uma reverência para a Assunta, como voluntária, né, Assunta, há tantos anos. Hoje ela está aí na função de presidente do Fundo Social de Solidariedade, mas eu tenho certeza que o coraçãozinho dela aqui está pulsando mesmo, é pelo lar lá no Samaritano, é pelo trabalho voluntário que ela faz há tantos anos também. E eu vou parar de falar nomes, porque se eu for olhar aqui para o rosto de vocês, é tanta gente querida, é tanta gente com tanto trabalho nas várias entidades, que não daria, né, para ficar mencionando aqui. Então, a gente cumprimenta de uma maneira coletiva, mas igualmente fraterna. Só nosso cumprimento também ao coral. Que maravilha, que força que tem essas três palavras. Amigo, eu estou aqui, né? Nós sabemos do quanto isso é feito no dia a dia pelos nossos voluntários. Que bela canção vocês escolheram. E nós fomos privilegiados, gente. Vocês precisavam ver o padre Fernando, eu estávamos aqui pertinho, a Tiesa, o brilho no olhar das crianças quando elas cantavam. No olhar de todos, mas o das crianças nos chamou muito a atenção. Então, parabéns também a vocês. Nosso agradecimento a toda a equipe da TV Câmara, sempre presente, sempre fazendo tudo com muita nobreza, né, numa sessão como essa. E também a Unip, que sempre se coloca à disposição do município. Por último, justificar a ausência do dilador, que está em São Paulo. Ele falou com o doutor Jaime, fez, né, os esclarecimentos também à vereadora Tiesa, e nós estamos aqui. Eu venho sempre no misto, venho representar o dilador, mas venho também como cidadã para trazer a minha palavra de gratidão, né, a vocês.
Gente, muito rapidamente, né? Dizer que vocês são especiais. Repetir isso, parece algo desnecessário. Mas vocês são tão especiais que vocês desafiam a gramática. Eu estava procurando a dona Dalberta aqui no meio, uma eterna voluntária do Amor Exigente, porque ela é professora, né, de português, e ela, penso que ela concordaria com essa imagem que nós pensamos aqui. Vocês desafiam a gramática, porque na gramática, amor, bondade, dignidade, alegria, compaixão, solidariedade, trazida aqui pelo padre Fernando na palavra do Papa, todas essas palavras são substantivo abstrato. Que abstrato nada! Eles são concretos pelas ações de vocês. As pessoas sentem o amor, as pessoas sentem o palpitar do coração, as pessoas sentem, elas veem, né? Elas ouvem o pulsar do coração de vocês. Então é esse desafio que eu queria trazer aqui. Dizer que é muito importante, num mundo onde há tantas ausências, quem trabalha com criança e adolescente sabe quantas são as ausências, vocês se fazem presentes. Vocês estendem a mão, afagam, né? Dão os braços, se entrelaçam. Num mundo onde o egoísmo parece que quer imperar, vocês insistem na lição que o pastor nos trouxe aqui, que o Márcio Saito fez reverência também. Vocês insistem no amor ao próximo, em servir com gratuidade. Numa época em que a tela do mundo parece que quer ser pintada com o pincel do ódio, do desamor, do desrespeito, de forma às vezes tão cruel, vocês insistem silenciosamente, né, Flávia? Da maneira mais nipônica possível, silenciosamente, vocês insistem em continuar plantando semente do amor, do carinho, da dedicação, tornando possível, doutor Jaime, tornando possível acreditar que um outro mundo é possível. É por tudo isso que nós estamos aqui, em nome do Executivo Municipal, para dizer uma única palavra: gratidão, agradecimento. E pedir licença ao padre e ao pastor para pedir que Deus, em sua infinita bondade, retribua em bênçãos todo o bem que vocês fazem. Muito obrigada. Neste momento, vamos conhecer alguns dos homenageados da noite através de um vídeo produzido pela TV Câmara. Muitos caminhos que levam as pessoas ao voluntariado. Uma grande dificuldade, a necessidade latente de fazer o bem, de exercer a cidadania, de aprender, de servir. Para Márcia, essa experiência veio com a maternidade. Esta palestra, por exemplo, que discute um implante coclear, é fruto da vontade dela de ajudar outras pessoas a lidar melhor com as limitações da surdez, assim como fez com seu filho Ian. Eu queria mostrar para as pessoas, facilitar. Então a gente tem um grupo realmente que eu te falei e a gente faz esse trabalho. Faz pequenas reuniões, grandes, maiores, menores, mas sempre para falar sobre isso. Sobre os direitos que as pessoas têm que não sabem, que isso é fundamental. Sobre os deveres que o Estado tem com a gente. E sobre a facilidade que é você dar a audição para uma criança. Ela poder ouvir. E você ouvir seu filho, né? Encontros como esses conscientizam, promovem a inclusão e a qualidade de vida dos deficientes auditivos. Quem convive com essa realidade sabe disso. Desde que a surdez chegou nas nossas vidas, é uma imersão no mundo. Você tem que imergir, você tem que quebrar paradigmas.
você tem que mudar comportamentos. Você tem que até começar assim, falar de frente, né? E então é um aprendizado diário. Todo dia você tem que aprender, tanto ela quanto eu e toda a família. Para Márcia, promover oportunidades é gratificante. Uma alegria de poder, assim, ajudar de algum, nem foi um pouquinho, ajudar uma outra pessoa. E para que ela entenda que não é difícil, sabe, tirar daquele ali, dar a mão mesmo, vem cá que você vai conseguir, seu filho pode escutar, ou de uma forma, ou Libras, ou com um aparelho, ou com um processador de fala, que é o implante coclear, ele tem, você pode dar essa opção, você vai conseguir. Os voluntários são assim, otimistas e prontos para ajudar nas mais variadas áreas. Aqui no Centro Judiciário de Solução de Conflitos, o Sejusque de Araçatuba, na Oficina de Parentalidade, fomentada pelo Conselho Nacional de Justiça, são as voluntárias que instruem os participantes. O objetivo dessa ação é ajudar casais que estão em processo de separação a manter uma relação saudável entre si e principalmente com os filhos. A finalidade é resgatar mesmo a responsabilidade e refletir sobre o papel deles na vida dos filhos. Focando na relação de parentalidade, né? Desfoca da conjugalidade para focar na parentalidade. E assim evitar o conflito entre eles e melhorar a relação com os filhos. O programa educacional idealizado por uma juíza leva para os participantes situações da vida que possam gerar conflitos através de conteúdos interativos, textos, vídeos e questionários, gerando reflexão e mudança de atitudes para quem aprende e ensina. Eu vi que é um programa bacana, que dá para a gente melhorar cada vez mais com os nossos filhos. Saiu daqui um novo pai e gostei muito e indico a muitas pessoas que querem aprender sobre um pouco mais como tratar seus filhos. Então a oficina é apaixonante, é maravilhosa, me transformou, transformou as minhas parceiras aqui nesse projeto. É um projeto lindo, que vale a pena, venham assistir, façam, tenham isso para a vida, porque transformou as nossas vidas e tem transformado a vida das pessoas. As pessoas têm dado um feedback muito bacana da oficina. Todos eles saem daqui muito diferente, até a gente, cada vez que a gente replica a oficina, a gente sai diferente daqui, é muito lindo o trabalho. Entre tantas formas de voluntariado, encontramos também aquele que é exercido a partir das universidades. Nesta ação, por exemplo, que leva atendimento na área de nutrição, a Universidade Paulista de Araçatuba se une à Unesp Campus Araçatuba para oferecer ajuda especializada a pacientes do Centro de Assistência Odontológica à Pessoa com Deficiência, o CAUE. A saúde bucal, ela só consegue ser recuperada se a gente cercar, né, com os profissionais das diferentes áreas para que a gente consiga restabelecer também a saúde geral. E está aí o grande diferencial de nós fazermos aí uma parceria com a profissão nutrição. Essa assistência nutricional, ela consta desde a avaliação do estado nutricional, a prescrição e o suporte nutricional quando necessário e orientações alimentares para essa população. Desta forma, os universitários praticam o atendimento profissional e aperfeiçoam o olhar humano e solidário para com sua comunidade. Além de estar agregando conhecimento para a nossa formação, a gente sabe que com isso a gente está contribuindo, ajudando outras pessoas, sem sombra de dúvida, é muito bom, sensacional. Estamos agora no Instituto de Cegos Santa Luzia. E quem imagina encontrar nesta instituição gente desestimulada, triste ou sozinha, tem uma grata surpresa. A deficiência parcial ou total da visão não impede essas pessoas de serem ativas e felizes. E para ajudar tudo isso a acontecer, encontramos também aqui a mão amiga do voluntário. A aula de vida autônoma, coordenada por Ana Marisa, é interativa. Os alunos desenvolvem técnicas para serem mais independentes, fritar seu próprio ovo, jogar com os amigos, navegar na internet ou ainda caminhar pelas ruas. É isso aí.
Vamos ir. Vamos que vamos, galera. Vamos, Cegolândia. Vamos. Cada uma dessas pessoas tem sua própria história de perdas e de limitações a vencer. Mas é bem mais fácil quando se tem a alegria e uma ajuda pra lá de amorosa, como de Gisele, que ensina e aprende a cada encontro com eles. Eu acredito que estar aqui é muito gratificante de conviver com eles, de ver que eles não têm a visão dos olhos, mas a visão do coração, assim, estar alegre perante essa dificuldade física, mas tem tanto a acrescentar na vida da gente, na alma, no emocional da gente. Eu acho que acrescenta muito nessa parte. É muito gostoso estar aqui e ver que os seus problemas pessoais não é nada, não são nada perto do que eles, sem a visão, fazem e não reclamam da vida. E muitas vezes a gente tem tudo e acaba reclamando de algumas coisas. Na casa da Dona Rosa, o sábado começa com oração e agradecimentos. Vale o auxílio de Rolando, de Maria Santa e demais benfeitores amigos que nos iluminam. O grupo Edificação Help da instituição Nosso Lar está aqui para construir uma moradia. Esse grupo aqui funciona um curso que nós temos na instituição Nosso Lar por voluntariado. Cada um com a sua habilidade profissional. Ele se dispõe a doar umas horas de conhecimento e ajudar também o assistido da casa. E é por sistema de mutirão, então a gente se reúne no sábado a partir das 9 horas da manhã e vai até a tarde, e ajudando nas confecções das casas de manhã e à tarde na doação de móveis, objetos e vários utensílios que a pessoa precisa na residência dele. As pessoas que são ajudadas, tipo assim, a pessoa chega lá, conversa com o pessoal da direção e pergunta, o pessoal da direção vem dar uma olhada para ver qual é a situação da pessoa. A partir do momento que vê que a pessoa está precisando muito, aí é onde a gente, passado para nós, a equipe vem, dá uma olhada e vê o que pode fazer. As formas de ação voluntária são tão variadas quanto as necessidades da comunidade e a criatividade dos voluntários. Todos podem contribuir. O que conta é a motivação, o desejo de ajudar e o prazer de se sentir útil. Você chegar e deitar a cabeça e você ver, lembrar que a pessoa estava precisando e você conseguiu ajudar. Você saber que você está fazendo bem para aquela pessoa. Às vezes você, só com uma palavra, você já fez muito bem para a pessoa, sabe? Já é uma coisa muito boa. Então, tipo, faz muito bem, tanto para a gente como para quem está sendo ajudado, sabe? É ótimo. Diminuir o sofrimento da pessoa para que ela possa se reabilitar, ingressar na sociedade. Isso faz bem para o espírito humano, né? Pra gente todos, né? Tanto quem ajuda e quem é ajudado, né? Eu acho que quem mais ajuda é quem é mais beneficiado nessa história. Sabemos que os voluntários gostam do que fazem por puro desejo de ajudar. Não esperam retribuição. Querem fazer o melhor e atrair mais pessoas dispostas a utilizar esta ferramenta essencial para a construção de uma sociedade mais tolerante, solidária e justa. Aqui em Araçatuba, há muito sendo feito. Siga o exemplo dessas pessoas. Fortaleça a solidariedade e a cidadania.
Nós passaremos agora à entrega dos diplomas. Antes, porém, é importante que a gente passe algumas orientações. As autoridades da mesa de honra, elas se colocarão de frente à mesa para fazer a entrega de um diploma simbólico, para que a gente possa fazer o registro desta homenagem. A gente pede, conforme o homenageado seja chamado, aqueles que puderem, evidentemente, que eles subam ao palco pelo lado direito da mesa, o lado das bandeiras. Ele vai receber o diploma de uma autoridade, vai fazer o registro fotográfico, os cumprimentos devidos. A gente pede que ele desça pela lateral esquerda. Naquela mesa, com o Genilson, o Daniel e a Sandra, estarão os diplomas devidamente assinados, registrados, tudo direitinho, certo? Então, esse aqui de cima é somente para a gente fazer um registro fotográfico e a identificação da homenagem. A gente pede também que os merecidos aplausos do público, eles sejam guardados todos para o final. Existe um número pequeno pelo valor do serviço voluntário, mais grande para uma sessão, e
para não se tornar cansativo, o pessoal ao final já está com a bateria um pouquinho mais fraca, né? Quer dizer, aquele do começo recebe um aplauso maior, aquele que vai ser chamado pelo final recebe um aplauso com um pouco menos de intensidade. Então nós pedimos que os aplausos, os merecidos aplausos, as merecidas homenagens do público presente sejam feitas todas ao final, quando a gente vai pedir para os homenageados, para os voluntários homenageados, se levantarem para que todo mundo possa mais uma vez identificá-los. Bom, feitas essas considerações... Ah, sim, claro, bem lembrado. Eu falei para subir aqueles que puderem. Se porventura algum homenageado não puder se subir até o palco, não tem problema, não. Uma autoridade da mesa, ela se deslocará até esse homenageado, vai ser feita a entrega simbólica, nós vamos fazer o registro fotográfico do mesmo jeito, tudo direitinho. Basta que esse homenageado ele se identifique para nós, ou para o pessoal da mesa lá, as nossas autoridades se dirigirão até essa pessoa. Certo? Feitas essas considerações, senhora presidente, eu gostaria então de convidar a senhora, presidente Tiesa, a nossa vice-prefeita Edna Flor, doutor Jaime, padre Fernando, pastor Silvio, professor Márcio, para se colocarem de frente à mesa de honra, para que a gente possa efetivamente começar com a entrega dos certificados. Nós vamos fazer o convite para os homenageados de uma forma sequencial. Alguns desses homenageados, infelizmente, não podem estar conosco por motivos profissionais ou até mesmo pessoais. Mas é importante que, ainda que pelo nome, todos nós possamos reconhecê-los. Então nós vamos chamar todos, mesmo aqueles que estão ausentes, mas conforme a pessoa for chamada, for nominada, ela se dirige pelo lado direito e sobe por ali. Tudo certo? Vamos lá? Agora sim, tudo preparado, vamos começar a entrega dos diplomas de voluntários de 2019. Nós convidamos para se dirigir ao palco o senhor Ademir Roberto de Oliveira, o Fuminho. A senhora Adriana Pereira do Nascimento. Agnodesse Fernandes. Albertino de Lima. Professor Adriano José da Silva. Professora doutora Alessandra Marcondes Aranega. Alessandra Patrícia Boito. Ana Cláudia Ferreira Souza. Ana Maria Galhardo da Silva. Andréa Maria Pereira. Antônio Domingos de Camargo.
o doutor Antônio Mendes Fontanelli. A senhora Ana Marisa Esbrana Bertachini, que representa a senhora Aparecida Mota dos Santos, a Toninha. Aurora Zampieri. Beatriz Andrade Pérez Pimentel. Camila de Oliveira Calderaro Pavan. Carlos Roberto Souza. Delva Pereira de Oliveira. Dercy Cardoso de Oliveira. Dorisval Matias. Adriele Gomes Barrem. Professor Eduardo Tobias. Professora Elaine Aparecida de Lima Sacon. Eliana Cristina Fischmann Passador. Elisandra Rogéria Ferreira. Fernando Brás Mendes. Flávia Canalonga. Flávio Antônio do Nascimento. Flávio Patrick Gobi. Florêncio Vicente Otero. Florisberte Maria Rocha. Gisele Mantelli Castellani. Gislaine Patrícia Marins Nakasa. Isaías Pereira. Jaqueline Cristina Moreira Antônio. João Paulo Martins. O professor Jonatas Leite de Oliveira. José Wagner Trivelato. Joyce Raquel Sóquio Nogueira Lima. A professora Juliana Gonçalves Gomes. O professor Juliano Mendonça de Lima. Jurandi Conceição.
a senhora Líria Ceresini Curi. Senhora, vai até aqui. Quem vai entregar para a senhora Líria é pastor Silvio, fará a entrega do diploma e do ramalhete de flores para a senhora Líria Ceresini Curi. Continuando, Lívia dos Santos Ananias. Os senhores Fernando Alves Dupim, Joana Lurico Ruivo de Camargo Dayabe e Nayara Lopes de Souza, representando a loja Avan de Araçatuba. Luiz Fabiano Ribeiro da Silva. Luiz Alves Miranda, Luzia Quinalha Gomes, Marcelo Soares, Doutor Jaime faz a entrega do certificado. Márcia Ângelo Ferraz Lazzarini. O senhor Moisés Alberto de Souza Lima, que representa o senhor Márcio José dos Santos. Maria Cecília de Paula Eduardo. Maria de Fátima Bico de Góis Lobato. Maria de Fátima Fialho Carvalho. Lembrando que os nomes mencionados, os homenageados, foram indicados pelas entidades cumprimentadas no início desta solenidade, às quais, mais uma vez, agradecemos muito pela colaboração, participação e parceria neste evento. Agradecemos também, mais uma vez, à UNIP. Professora Maria Helena de Arruda. Maria Helena Nunes de Souza. Marina Pereira de Souza Moreira. Esta importante sessão ficará guardada no site do canal da Câmara do YouTube para visualização futura.
Esta é a sessão do voluntário de 2019. 12º ano desta homenagem, prestada pela Câmara Municipal de Araçatuba, em projeto de autoria do vereador Dr. Jaime. Dando sequência à professora Marinalva da Silva Nascimento, Marisa Aparecida Minari, Marlene da Silva Otero, Marli Neres Rodrigues Borges, Mauro Aparecido Pereira Basico, professora doutora Milena Costa Menezes Cornacini, Nancy Aparecida Paz de Carvalho, Nayara Donato Inocêncio, a professora Neuci Marisa Mineiro dos Santos Tobias, a professora doutora Neuza Alves Bonifácio, a pastora Noêmia Macedo Mata, Oscar Tadal Ivassi, o doutor Paulo José Boscaro, o professor doutor Rafael Marcelino de Jesus, Rafael Mitidiero, Rafael Nascimento Cavalcante, Rafaela Félix de Paula Santos, Regina Sueli Gajardoni, Reginaldo Visquete, Ricardo Aquil, Ronaldo Gouveia,
Rosileide Tubone, Rubens de Souza, Sandra Ciâncio Geraldi, Sandra Pereira, Silvia Mara Bizarre Gonçalo, Cir Barbosa, Professora Valéria Cristina Longo Santos, Valéria Florêncio da Silva Cordeiro de Barros, Vivian Secolim Romão, e o tenente Walter Robson Meglio. Agora sim, encerrada a nossa lista, eu gostaria de pedir que todos os voluntários homenageados ficassem de pé e que nós todos os saudássemos com um caloroso aplauso, porque eles merecem. Muito obrigado por tudo. Voluntários, recebam a homenagem do público. Gostaria de convidar a mesa para retomar os seus lugares para a continuidade desta solenidade. Certeza que a alegria da entrega deste diploma, do recebimento destas flores, que fica no coração de vocês desde a hora que vocês levantam até a hora que vocês vão dormir. E que sempre em nossas orações a gente possa agradecer o trabalho realizado por vocês. Muito obrigada. Nada mais havendo, encerramos a presente sessão, que foi realizada sob a graça e proteção de Deus. Agradecemos a todos que nos prestigiaram, a vice-prefeita Edna Flor, Dr. Jaime, autor desse projeto lindo, o Márcio Saito, em nome da Unip, que precisou se ausentar,
o padre Fernando, o pastor Silvio, o Vavá, a Neila, que se apresentaram aqui, a turma dela, todo o público presente, os funcionários que trabalharam, os funcionários, os servidores da Câmara, que com muito carinho promoveram, organizaram e realizaram esta homenagem. E a gente finaliza os trabalhos de hoje com a cantata, novamente homenageando a todos com duas apresentações. Mas antes disso, a gente gostaria de convidar todos os voluntários presentes para que viessem aqui, para que a gente pudesse fazer uma foto oficial com todos vocês. Os que não puderem subir, ficam aqui na frente, que a gente também vai registrar a presença. Muito obrigada, até o ano que vem. Strong, it only cares for joyful giving. We try, we shall see. In this bliss we cannot feel. There are dreams, stop existing and start living. And it feels that always nothing of hope is growing. Estendendo a mão, só o amor, tudo que já se fez, e a força da paz junta todos outra vez. Vem amor. Oh, oh, oh. E fazer a terra inteira feliz. Esperança. Que esse pranto
já se fez, e a força da paz junta todos outra vez. Venha, e fazer a terra inteira feliz. Quanta dor e sofrimento em volta a gente ainda. Pra buscar a paz, não olhar pra trás, com amor. Focalizar, todos vão te acompanhar e cantar amor e esperança. Ei, que sem pranto lave o pranto do momento pra trazer perdão e dividir o pão. Só o amor muda o que já se fez, e a força da paz junta todos outra vez. Venha, fazer a terra inteira feliz. Quanta dor e sofrimento em volta a gente ainda tem, pra manter a fé nos sonhos dos que ainda vêm. A lição pro futuro vem da alma e do coração. Buscar a paz, não olhar pra trás, com amor, com amor. Tudo que já se fez, e a força da paz junta todos outra vez. Venha, e fazer a terra inteira feliz. Fazer a terra de acender a chama da vida, e fazer a terra inteira.